Visconde do Rio Branco. José Maria da Silva Paranhos, primeiro barão e visconde do Rio Branco, nasceu em Salvador no dia 16 de março de 1819 e faleceu no Rio de Janeiro no dia 1 de novembro de 1880. Foi senador e diplomata do Império do Brasil. Frequentou na juventude a Escola Naval e a Escola Militar, diplomando-se em Ciências Matemáticas. Colaborou na imprensa política e literária de seu tempo nos jornais O Novo Tempo, Correio Mercantil, Jornal do Comércio e O Marimbondo. Teve grande atuação na política e na diplomacia. Exerceu as funções de secretário na missão especial no Rio da Prata, em 1851, sob as ordens do Marquês de Paraná. E depois, ministro residente-chefe na legação e enviado especial em missões nas repúblicas da Argentina, do Uruguai e Paraguai. Paranhos foi uma das principais figuras do Partido Conservador e um dos políticos de maior confiança do imperador Dom Pedro II. Na política interna do Império, foi deputado provincial e presidente da província do Rio de Janeiro, deputado-geral em várias legislaturas, ministro dos Negócios Estrangeiros, da Marinha da Guerra e da Fazenda. Como senador pela província do Mato Grosso, foi presidente do Conselho de Ministros de 7 de março de 1871 a 26 de junho de 1875, tornando esse período conhecido como Ministério Rio Branco. Foi um dos ministérios mais duradouros do período imperial, com participação de políticos de ambos os partidos. Coube a Paranhos sancionar a Lei do Ventre Livre, em 28 de setembro de 1871, e enfrentar a questão episcopo-maçônica nos anos 1873-1874. Tinha interesse direto na questão, já que era ele mesmo grão-mestre da maçonaria. Coube-lhe a incumbência de organizar o governo provisório do Paraguai após a conclusão da guerra, em 1869-1870. Visconde do Rio Branco presidiu várias sociedades e academia, inclusive a Sociedade Auxiliadora da Indústria Nacional, onde fora fundada em 1838, o Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro, no qual ingressaria em 29 de outubro de 1847 como sócio correspondente. Barão do Rio Branco. José Maria da Silva Paranhos Júnior foi estadista brasileiro e diplomata. Nasceu no Rio de Janeiro no dia 20 de abril de 1845 e aí faleceu no dia 10 de fevereiro de 1912. Ingressou na Faculdade de Direito de São Paulo, transferindo-se para Recife, onde concluiu seus estudos. Foi promotor público em Nova Friburgo e deputado-geral pela província do Mato Grosso. Esteve com seu pai, o Visconde de Rio Branco, em missão especial no Paraguai. Foi cônsul do Brasil em 1876 em Liverpool. Representou o Brasil em 1884 na Exposição Internacional de Petersburgo. Foi nomeado, logo após a proclamação da República no Brasil, superintendente na Europa, serviço de imigração para o nosso país. Em 1888, recebeu o título de Barão do Rio Branco, devido à solução da pendência entre Brasil e a Guiana Francesa, sobre a região do Amapá. Barão do Rio Branco foi ministro do Brasil em Berlim e convidado pelo presidente Rodrigues Alves para dirigir a pasta das relações exteriores. Logo depois, conseguiu resolver a questão do Acre, em 17 de novembro de 1903. Firmou-se o Tratado de Petrópolis, que pôs fim a esse litígio. Ficaram marcados a habilidade com que Rio Branco atuou na pasta das relações exteriores e o êxito deste brilhante diplomata na resolução de inúmeras questões de limite com países sul-americanos e por tratados com nações europeias e da América. Barão do Rio Branco foi presidente do Instituto Histórico e Geográfico e membro da Academia Brasileira de Letras. Escreveu diversos livros, entre eles Memória Brasileira, História Militar do Brasil e Episódios da Guerra do Prata.
cemitério São Francisco Xavier, popularmente conhecido como Cemitério do Caju, é uma necrópole da cidade do Rio de Janeiro. Considerado um dos maiores do Brasil, localiza-se no bairro do Caju, na zona norte da capital fluminense. Ficava originalmente fronteiro à Praia de São Cristóvão, desaparecida em razão de aterros diversos. Era o antigo Campo da Misericórdia, usado desde 1839, quando ali foi, em 2 de julho, inumado o corpo de Vitória Creola, filha de Teresa, escrava de Manuel Rodrigues dos Santos, e sendo usado para sepultamento de escravos até o ano de 1851, quando, pelo decreto número 842, de 16 de outubro do mesmo ano, foram fundados os cemitérios públicos de São Francisco Xavier e São João Batista. Para a transformação em cemitério público, foram adquiridos diversos imóveis vizinhos e, desta forma, muito aumentada a superfície. Em 8 de novembro de 1851, informava o provedor da Santa Casa, senhor José Clemente Pereira, que o cemitério São Francisco Xavier se achava em estado para poder prestar serviços. Foram necessários diversos aterros e aplanamento do terreno ao longo dos anos para tornar a área toda plana e seca, visto ela ser pantanosa em razão da proximidade do mar. Para os aterros, foi desbastado um morro que existia na parte norte da necrópole. Uma das sepulturas mais notáveis deste cemitério é a do Visconde do Rio Branco e a do seu filho, Barão do Rio Branco. Este é o túmulo de Barão do Rio Branco e de Visconde do Rio Branco.